pessoal de Miseros, como é que vocês estão? Eu tô suave, regular. E hoje eu tô aqui na minha reunião, mas não tem ninguém comigo. É, nenhum dos meus amigos tá comigo. E sei lá, eu vou embora. E se inscreve no canal, deixa o like. Galera, eu vou descer ali, mano. Lá embaixo. Vambora. Tô com medo de descer aqui, viu? Você é doido, não, viu? A chata tá olhando ali, galera. Eu tô ferrado, desse lá embaixo. Você é doido, mano. Sai daqui, tio. Tem um monte de aranha ali, mano. Você é doido, tio. Vou embora daqui. Vai-se embora daqui, mano. E aqui é a minha quadra. Chapéu. Umas meninas ali, mano. Você é doido, tio. As meninas tudo doido, mano. É, tio. Beleza? É, pro YouTube. Aí sim, garoto. Se inscreve no canal, estoura o dedo like, hein, galera. Isso aqui é 10, hein? Você é doido, deve ser lá, mas eu não, oxe. Você é doido, cheio de bicho lá. Esses dias nós tava cutucando uma aranha lá na horta, lá. Você é doido, cara. A aranha caiu no chão, né? Saiu tudo vazando ali. Com medo da aranha vir pra cima de nós, a aranha essa sumiu. Quando é que eu já vou embora. Olha aqueles alfaces lá quando? Sei lá. Não faz não. Grava. É o tio da limpeza aí. Então, mano, tem nada pra fazer aqui. E é isso mesmo, tem nada pra fazer. Eu pensei que meus parceiros iam estar aqui. Ah, só tá o tio aqui, ó. Vamos lá pra eles. Focando. Lá, fazer um vídeo pro canal lá. Focando o tio aqui? Aí, cara, tá. Não, por quê? Ah, meu tio. Pegando uma iluminação. Tá pretão aqui. Não, é por causa do sol. Aí foca mais a luz, entendeu? É, eu vou jogar futebol com chinelo mesmo. Vamos. Deixa aqui meu outro. Gente, vem. Tava jogando futebol aqui com o tio. Com chinelo mesmo. Tem bola aqui. É isso mesmo. Tem bola aqui. Tem nada pra fazer. E você matou umas meninas ali gritando, acho que eu saí fora. Uma chata do caramba. Ai, mano. Você é doido, mano. E ah, pelo amor de Deus, tio aqui, eu tô louco. Ah, mano. Eu sei o que eu faço. Sabe, não tem nada pra fazer aqui. Eu tô gravando aqui. Tava gravando vídeo? No seu YouTube? Olha lá, ó. Mas tio desfocado, tá muito focado. Quer jogar bola? Então vai. Lá é meu gol e aqui é o seu, vai. Olha o gol, galera. Tomou, gol. Vai, Ana. Gol.
Chuta. Puxa pra trás, puxa pra trás. Puxa pra trás, Ana. Puxa o quê? O chinelo, assim pra trás, você não dá um diblão. Vem, assim, pega ela também. Aí, muitas pessoas queriam um vídeo com a minha irmã, então tá aqui, ó. Fala pra deixar o like, Ana. Se inscreve no canal. Ah, vou fazer desafio de tração. Desafio do travessão com chinelo. Desafio do travessão com chinelo. Tem que acertar aquela parte de cima ali. Tua mão, tua mão. É daqui, ó, daqui. Você é dali, eu sou daqui. Olha a parte de cima lá, ó. Segura aqui pra mim, Ana. Ana, segura aqui pra mim. Mas não fica balançando tanto, filma direito. Tá. Não, Ana, assim pra cima também não, né? Aqui assim, ó. Quase. Ah, bola você, vai. Não. É, pode ser. Daí. Pega ali meu chinelo, o outro. O outro ali, ó. Não, Ana. Ali, pega meu outro chinelo ali. Deixa eu ver. Vou deixar esse aqui. Aê. Não, daí, Ana. Ana. Dá. Não, deixa eu ver a cama. Cuidado com a cama. Vai lá, pega lá. Daí. Minha vez de novo. É quatro vezes? Errou! Não, pega, agora é sua vez. Ah, não. É sua vez. Cada uma é três vezes, então. É. Vamos lá, galera. Se você tá torcendo pro time Dini Zero, hashtag Dini Zero. Tá torcendo pra ela, hashtag Ana. Vai, joga. Tá bom, o passe é hashtag Ana. Deixa o like, galera. Me siga no Instagram, arroba de Zero. Bora lá. Arroba de Zero. Vai, joga. Vai.
aqui. Vai. Bora, galera. Vem. Atira, mano. Errou! Ó pra ele, gente, ó. Calma, agora é desafio de travessão. Tá bom, vamos fazer isso aqui. Ana, que você mexeu aqui? Oi? Mexeu um negócio aqui que não pegou jogando. Você, Ana, não, você sair. Tá na frente da câmera. Aí ele não vai ver. Vai lá, pega de novo. Fica ali, Ana. Fica ali, ó. Fica ali, Ana. Minha última chance, né, Pedro? É, vai. Ih, já vai embora. Daí, Ana. Calma aí, daí, Ana. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Falou. Um forte abraço. Falou. E fui.